dia, velho. Que é os originais do filme, sabia? Você monta os negócios logo, chega aí. Aí tu quebra tua bicicleta, rapaz. Dá um, dá um climinha bom pra fazer uma fogueira. Ó, já consegui madeira, palha, tá tudo certinho. Mano, finalmente não conseguiu acender essa fogueira, do. É bagulho quente, doido. Cada teu pai, desgraça. Ele falou o quê? Não, é desgraça. Olha aí, galera, como vocês podem ver, do nada apareceu uma moto e um carro. Só que o cara do carro foi um negócio lá que eu não entendi. Só que o pior não tá nessa parte. A pior parte é quando do nada apareceu um carro na esquina da nossa rua e ficou parado olhando pra gente um tempão. Ali, ó, até agora o carro não saiu dali, ó. Tá vendo aí, ó? Que pariu, velho. Bora descansar um pouco. Outra, vou pegar outra faca. Ei, Vai, pô, tacar as madeiras pra cima, por cima. vai, taca. Bom, do nada o bagulho assim sozinho. Pega aquela madeira ali também. Foi. Ah, tá. Agora tá ficando. Quer? Já foi ela? Já, moço, tava ali só.